Oi, gente, eu sou Claudete Mendes do Ateliê Bela Arteira e hoje eu vim mostrar para vocês o álbum da Alice. Então, assim, acho que eu já fiz uns 8 álbuns para Alice e todas muito lindas. Acho que Alice é o nome do momento, né? Então, quem me encomendou esse álbum foi uma amiga e ela me pediu para que eu fizesse no tema de girafas. Então a gente tem aí a girafinha e do ladinho aqui também eu coloquei uma outra girafinha embaixo do nomezinho dela. Essa aqui é uma girafinha de metal, tá? Então o tema do álbum é girafas e a gente colocou ele meio que floral também, né? Então aqui na primeira página a gente tem um bolsinho com as famosas tags para mamãe colocar recadinhos para Alice. Nesse envelope aqui a gente tem algumas etiquetas para ela colocar as fotos, hora do passeio, coisa fofa da Dinda, hora do banho, eu e a mamãe, eu e o papai, vovó. Vovô babando, enfim. Então são assim umas etiquetinhas que vai junto para decorar as páginas, né? E aí aqui tem esse bolsinho. Bom, todas as páginas, como eu disse, são decoradas, né? Para mamãe colocar a fotinha, escrever. Aí tem aqui uma outra girafinha. E o motivo, o que que eu fiz? Eu coloquei o encarte aqui do mesmo motivo, né? Então aqui a gente tem os encartes que são o mesmo papel que eu utilizei para fazer a folha. Então ficou um pouquinho diferente dos que eu costumo fazer, que são pássaros, mais girafas. Essas daqui estão em relevo. Dá pra ver que ela tá um pouquinho mais alta que essa daqui. Então, algumas estão em relevo. Tem outra girafinha. Os encartes estão todos, como eu disse, com a mesma cor do papel. Então, é um álbum que tem bastante espaço para colocar fotos e que eu deixei mesmo assim, bem clean. Só com uma decoraçãozinha no cantinho para que a mamãe tivesse a oportunidade de colocar bastante foto, escrever, deixar mensagens para Alice, né? Para quando ela crescer, ela poder aproveitar e ler tudo que foi dito, que foi escrito, com todo carinho quando ela chegou, né? Então, esse é o álbum da Alice. Aí aqui a minha amiga havia pedido para colocar uma foto dela e aí eu resolvi fazer essa montagem e colocar a foto na capa. Olha que criança mais linda. E aqui é o verso do álbum e novamente aqui a contracapa com essa fitinha em estilo vintage marronzinha. Então, o que vocês acharam? Eu achei que ficou bem diferente. Gostei bastante. Espero que vocês gostem também. Se inscrevam lá no nosso canal. Logo a gente volta com mais novidade. Eu tô devendo um papo para vocês, não vai demorar. Logo eu venho trazer. Quem sabe a gente faz um álbum desse. Deixa recados lá para mim, que logo a gente volta. Beijos.